Em Pernambuco, ontem pela manhã, dois homens foram presos depois que eles invadiram a casa em Jaboatão dos Guararapes, região metropolitana de Recife. A dupla manteve oito pessoas de uma mesma família refém, inclusive duas crianças, uma de 2 anos e um bebê de 20 dias. Depois do crime, na fuga, eles foram surpreendidos por uma equipe da Polícia Militar. Assustado, os dois voltaram para casa e ameaçaram os integrantes da família. Tudo acabou apenas depois da chegada da imprensa. E um caso chocou a população da cidade de Timon, no interior do Maranhão. Dois jovens mataram e enterraram o corpo do próprio pai. O crime aconteceu nessa casa que fica na Rua 90, no bairro Parque Piauí, em Timon, no Maranhão. Curiosos se aglomeraram para ver de perto o trabalho dos peritos do IML para resgatar o corpo de Antônio Carlos Lopes, de 43 anos, que estava desaparecido desde o final do ano passado. O corpo de seu Antônio Carlos foi encontrado aqui nesse salão e testemunhas afirmam que ele já sabia que iria morrer pelas mãos do próprio filho. Fazia tempo que ele vivia de atrito, o filho, com ele, só por causa desse salãozinho. O pai dele, ele que comandava o salão, mas ele não queria mais que o pai dele, que ele que queria estar, sabe, mexendo. Já vivia ameaçado, ele dizia assim, olha, minha filha, olha, Nilzinha, eu tô pra morrer. Por que esse Antônio Carlos? Não, meu filho que vai me matar. Ele só fala em me matar, minha filha, me ameaçando direto. Ele já sabia que iria morrer. É por a mão do filho dele que ele dizia sempre. Os acusados de assassinar o pai foram encaminhados para a Delegacia de Homicídios do município maranhense. Cleiton, de 21 anos, e Alexandre, de 18. Segundo o delegado de homicídios, foram os próprios acusados que revelaram ter assassinado o pai para um tio, o irmão da vítima. Eles confessaram ainda o local onde haviam enterrado o corpo de seu Antônio Carlos. Nós recebemos uma ligação do irmão da vítima, o seu José. Segundo o seu José, ele estava na presença de dois sobrinhos, filhos da vítima, e que os sobrinhos estariam confessando a ele a prática do homicídio contra o próprio pai. Durante as conversas que tivemos com os dois irmãos, Cleito e Alexandre, eles declinaram um terceiro indivíduo, João André. Os policiais imediatamente foram à casa dele e efetuaram a prisão. João André ajudou na escavação do local onde posteriormente a vítima seria enterrada. E a motivação? Os acusados disseram? Cleiton, que confessa inclusive ter sido o articulador de tudo, que é o filho mais velho que está aí, segundo ele, eles eram revoltados, tanto ele e o Alexandre, em relação ao fato de serem homossexuais. O pai não aceitava e achincalhava essa condição e essa opção deles. Um curto-circuito em uma árvore de Natal pode ter sido a causa de um incêndio na madrugada de sábado em João Pessoa. O fogo acabou com tudo. A família não estava em casa e foram os vizinhos que ligaram avisando. Quem conta tudo é o repórter Josenildo Gonçalves. 1h40 da madrugada, nesse momento, aqui na Avenida Doralice de Almeida, uma movimentação muito grande de policiais militares e também do Corpo de Bombeiros. As informações é que uma casa, nesse momento, está sendo incendiada. E nossa equipe chegando aqui, primeira equipe chegando aqui no local, e está aqui as pessoas, todo mundo assustado aqui, ó. Uma senhora sendo carregada, meu Deus do céu. A gente pode ver que as chamas se alastram, gente. E o pessoal aqui, na verdade, um corre-corre danado. Os bombeiros já estão começando a subir ali no primeiro andar da residência para começar a apagar as chamas. Capitão Barros, já chegou alguma informação para vocês como começou esse fogo? Não, ainda não. Até o vizinho, ele suspeita que pode ter sido através até de uma árvore de Natal que estava, ainda estava operando, né? Foi deixado e pode ser que tenha sofrido um curto-circuito. Né? Tem vítima, capitão? Não, graças a Deus estão todos bem, já as casas também ao lado não foram atingidas e já está sob controle. Quer dizer, aí só danos materiais? Só danos materiais, isso é o mais importante para nós. Infelizmente, o que aconteceu ali em cima, não tinha mais jeito, né? Mas o restante foi salvo e as pessoas estão todas tranquilas. Eu estava acordado quando meus filhos gritaram. Peguei o telefone, liguei para o vizinho, liguei para o corpo de bombeiro. O que ajudou muito a ele foi a solidariedade do vizinho. A situação em que ficou essa parte aqui, que inclusive, gente, ó, é uma sala, uma antessala, né? Aqui ainda tem fumaça no local. A gente pode perceber que o fogo foi tão forte que toda essa parte aqui da laje caiu. Mostra aqui em cima, Felipe. Olha só a situação em que ficou aqui
essa primeira sala, né, dessa residência. Graças a Deus, meus filhos estão bem, minha esposa está bem, os bens a gente corre atrás novamente. Record Nordeste volta amanhã, 11 da manhã. A criançada se diverte agora com as aventuras do Pica-Pau.